Recentemente está saindo alguns vídeos aí na internet com relação aos fretes do Mercado Livre. O que é que está acontecendo? Agora o vendedor ele está sendo obrigado a pagar o frete quando a pessoa tem compras acima de R$ 120, 110, 100 ou 90, dependendo dos pontos que ele tem aí no Mercado Envios. Então eu vou mostrar aqui como isso pode ser ruim, dependendo aí do tipo de compra. Por exemplo, eu tenho aqui esse teclado aqui. Ele está custando R$ 52 e olha só quanto está custando o frete para mim, R$ 59,90, R$ 60 o frete. Isso é um frete que não existe, isso aí é invenção do Mercado Livre, um frete com esse preço aí por pack. Se eu comprar dois, ele já me dá aqui frete grátis. Vamos fazer uma continha aqui. É dois teclados, R$ 52,73 vezes 2 fica R$ 104,60. Aí o que que acontece? Tá frete grátis para mim, o vendedor vai ter que tirar, ó, e vamos ver. O meu frete para uma unidade é R$ 60. Para uma, eu não sei nem quanto que é para duas, mas vamos tirar o frete de uma, menos R$ 60. Vai sobrar, gente, R$ 44,60 para o vendedor, sendo que o teclado está custando R$ 52,73. E desses 44 aqui, o vendedor ainda vai ter que tirar para assim a comissão do Mercado Livre. Vamos botar com o Mercado Livre leve R$ 10 de comissão, que eu acho que é mais, menos 10. Sobrou R$ 34,60. Ele ainda vai ter que tirar o valor que ele gastou para comprar esse teclado. Eu acredito que um teclado desse não dá para comprar com R$ 34,60. Não mesmo. Aí quer dizer, logo de cara ele já perdeu um teclado com o frete e não vai ganhar nada. Não vai ganhar nada. Então, o que é que acontece? Isso é muito chato. Eu já comprei assim, né? Comprei dois para não pagar o frete, mas até então eu não sabia disso. Eu pensava que o site tem algum contrato com o correio ou coisa do tipo, mas não, os vendedores estão sendo obrigados a pagar esses fretes. Já está com mais ou menos 3 anos que eu deixei de vender no Mercado Livre já porque não estava dando certo para mim. Ainda mais agora com isso aí é que não dá certo mesmo. Então eu peço aí, se vocês forem comprar, vocês olhem bem e eu aconselho que vocês não façam isso, vocês comprem só uma unidade mesmo e paguem o frete, porque se não tiver gente para vender, que daqui a pouco o pessoal vai parar de vender. Como é que a gente vai comprar? Então complica isso aí. Também que sim, com relação aí, uma solução que eu pensei aí para os vendedores que talvez esteja aí assistindo é exclua aí todos os mercados envios dos seus anúncios. Infelizmente aí isso dá uma comodidade grande do Mercado Envios por causa da etiquetinha e tal, mas eles estão cobrando, gente, um frete absurdo. Mas vou dar aqui um exemplo. Sobrou R$ 34,60 para o vendedor e é porque eu ainda não tirei o valor que ele gastou para comprar esse teclado. Vamos botar que sobre R$ 20 para esse vendedor. Aí o que é que acontece? O Mercado Livre está dando aqui, ó, devolução. Olhem bem aqui, devolução grátis a partir de 7 dias do recebimento. Essa devolução o vendedor também vai pagar os R$ 60 da devolução. Aí chega aí na sua casa, você não quer não, eu vou devolver, porque o Mercado Livre está dando esse direito agora de você devolver simplesmente por nada, só porque quer. Aí como é que fica? O vendedor vai, ó, dos R$ 20 que sobrou para ele, que eu não sei nem se sobrou esses 20, ele ainda vai ter, ó, que pagar o frete, ele vai ficar devendo ainda R$ 40 o frete. É isso que acontece. E eu já enviei aqui para o mesmo destinatário que eu comprei, que está me cobrando aqui esses R$ 60. O correio me cobrou R$ 43. O que é que acontece com o resto? O Mercado Livre está embolsando. Está embolsando e a solução que eu dou aí para os vendedores é exclua o Mercado Envios dos seus anúncios. Volta a oferecer, que nem antigamente, aquele frete normal. Por quê? Porque vocês não vão ter esse prejuízo aí, desse frete aí do Mercado Pontos. E também vocês vão poder oferecer um frete mais barato, porque eu paguei R$ 43. O Mercado Livre está cobrando 60 dessa mesmo do mesmo CEP aqui. Então vocês vão poder oferecer carta registrada, que nem ofereci antes, para pendrive, essas coisas, porque eu vou mostrar aqui, não tem cabimento
Eu pagar, deixa eu ver quanto é que eu pago aqui no frete de um pendrive. Um pendrive aqui, a coisinha pouca. Deixa eu só ver aqui quanto é que eu vou pagar no frete de um pendrive. Ó, gente, não tem cabimento eu pagar R$ 56,90 no frete de um pendrive. Uma coisinha pequenininha que dá pra vender dentro de uma carta. Então é isso aí, voltem a oferecer o frete que nem antes. Exclua aí o Mercado Envios. Vocês vão poder oferecer frete mais barato. Não vão ter problema com isso, mas pelo amor de Deus, gente, compromisso. Não vão enviar produtos com problema para depois o comprador se lascar também, né? Tem que ver aí as duas partes para favorecer todo mundo aí. Então a dica que eu tenho é essa: exclua o Mercado Envios, envie frete normal, carta registrada para pendrive, coisa mais pequena. E os compradores não façam isso, não comprem essas comprações. Se eu comprar aqui, sei lá, 5 unidades, já me dá frete grátis e o vendedor vai se lascar com certeza. Principalmente se quando chegar eu devolver. Então, diga isso aí, eu peço que só devolva quem precisar devolver, quem realmente recebeu um produto com problema, porque eu tô vendo que tem gente aí devolvendo só por devolver, só porque chegou, ah, não gostei da cor, não gostei, achei feio, vou devolver. Não, não faça isso. Só devolva se realmente tiver com problema. Então é isso aí que eu digo, vocês pensem aí que por enquanto a maneira que eu estou vendo é essa daí: excluir o Mercado Envios e enviar de maneira normal, que nem se enviava antes. Vai sair mais barato e não vai ter esse prejuízo que tá dando aí, que tá gerando.